Olá, bom dia. Aqui é o Pastor Luiz. Seja bem-vindo ao canal Vida Abundante. Seja bem-vindo a mais um devocional. Seja guiado pelo Espírito Santo. Tal proposta agradou a todos. Então escolheram Estevão, homem cheio de fé e do Espírito Santo, além de Felipe, Prócoro, Nicanor, Timon, Parmenas e Nicolau, um convertido ao judaísmo proveniente de Antioquia. Atos capítulo 6, versículo 5, fala da escolha desses sete homens que foram líderes, que foram colunas da igreja do Novo Testamento na sucessão, na sequência, junto com os apóstolos. E Felipe foi um desses homens que era cheio do Espírito Santo. E talvez você pense assim: poxa, Deus me chamou e eu gostaria de fazer aquilo que eu tenho no meu coração, ou gostaria de ir àquele lugar que eu gostaria de ir. Mas sabe o seguinte, não é assim que Deus trabalha, não é assim que o Espírito de Deus trabalha. O Espírito Santo de Deus vai te falar coisas que talvez você não gostaria de ouvir, mas é o que você precisa ouvir. E Ele vai te enviar a lugares que você não gostaria de ir, mas que Ele quer que você vá. Assim como Felipe, ele foi enviado para um caminho, não tinha ninguém. E de repente ele se depara ali com o eunuco, e ele prega para aquele homem se converte, ele batiza aquele homem, e aquele homem volta para a sua terra, cheio de Jesus Cristo, cheio do Espírito Santo, e também com certeza, pelo que nós sabemos da história extra-bíblica, aquele homem se transformou num grande pregador na África, este eunuco, né, que foi evangelizado por Felipe. Então olha só, quando Deus te chama, é provável que Ele não diga aquilo que você gostaria de ouvir, nem te envia lugares que você gostaria de ir. E ainda que você fique triste com as ordens do Senhor, obedeça, porque é o necessário a fazer. Você está me ouvindo agora, e o Espírito Santo tem uma obra para realizar no reino de Deus, através da sua vida. E talvez você esteja relutando, talvez você não esteja com o seu coração aberto para ouvir aquilo que Ele quer te falar, que já está te falando, e nem para ir àquele lugar que Ele gostaria que você fosse. Abra o seu coração. Seja também cheio do Espírito Santo. Seja guiado pelo Espírito Santo. Quando você lê ali o livro Novo Testamento, o livro de Atos dos Apóstolos, você vê o Espírito Santo direcionando as pessoas. Faça isso. Não faça aquilo. Paulo, vá por aqui. Paulo, não vá por ali. Paulo, faça isso. Assim, no Novo Testamento, temos essas informações. E hoje não é diferente. O Espírito Santo é a terceira pessoa da Trindade. E é Ele que evidencia no nosso coração a obra de Jesus Cristo na cruz. E é Ele que nos direciona. Então, que nesta manhã você permita ao Espírito Santo de Deus te direcionar. Porque você é precioso para Deus. Você é preciosa para Deus, minha irmã. Não esconda o teu talento. Deixa Jesus Cristo te usar na unção do Espírito Santo e será uma grande bênção. Em nome de Jesus. Pai querido, abençoe este meu irmão, esta minha irmã, para que ele seja guiado pelo teu Santo Espírito e o grande milagre aconteça. Em nome de Jesus. Amém. Deus te abençoe. Até amanhã.